argentino, médico, guerrilheiro, político, escritor, cubano, mito. Ernesto Che Guevara tinha muitas facetas e o cinema se propôs a analisar algumas delas. Querida vieja, Buenos Aires quedó atrás. Atrás también quedó la perra vida. La facultad, los exámenes y las disertaciones soporíferas. Ante nosotros se extiende toda América Latina. De ahora en adelante solo confiaremos en la poderosa. A bordo de uma velha moto, aos 23 anos, o futuro Che começou uma viagem que redirecionaria o rumo de sua vida. Os registros da aventura serviram de base para o filme Diários de Motocicleta, de Walter Salles, com Gael Garcia Bernal no papel de Guevara. Vocês dois? O que fazem aqui? Nada, estamos mirando. Mirando o quê, Juan? Isso não é atração turística. Fora! Pois você não se dá conta que esta gente tem sede? Por que não leva um pouco de água, carajo, Outro cineasta a se debruçar sobre a trajetória do líder da Revolução Cubana foi Steven Soderbergh. Che retrata diversos momentos da vida de Guevara, da gênese do golpe à passagem pelos Estados Unidos. Fusilamentos, sim, sí, hemos fusilado. Fusilamos e seguiremos fusilando, mientras sea necessário. Nuestra lucha é uma lucha a muerte. O filme conta com a participação de Rodrigo Santoro, que interpreta Raul Castro, irmão de Fidel e atual presidente de Cuba. Lo importante no es tomar el poder, sino saber qué hacer con el poder. Sí, señor. Y ese golpe tiene que estar basado en principios. Venha relembrar os 45 anos da morte desse controverso ícone sem perder a ternura jamais aqui no Telecine. A true revolutionary is guided by great feelings of love. Love of humanity, of justice and truth. It is impossible to conceive of an authentic revolutionary without this one quality.